do meu menino. Deixa eu baixar isso aí. Gente, fica... Deite pra ver o jogo, né? Deite pra ver o jogo. Nossa, mano, gente, eu quero muito mostrar um vídeo pra vocês falando que eu bati muita cabeça, só que eu não consigo bater muita cabeça. Peraí. Eu vou colocar um jogo aqui, mas que colocar um jogo aqui que jogo. Ah, mano, eu queria gravar uma live. Que eu jogo, isso daqui eu jogo, ninguém nunca jogou, ninguém viu, né? Ninguém viu. Deve ter uns computadores de ouro aqui. Ah, não, minha internet, gente. Pera aí, velho. Deixa eu colocar outro jogo aqui. De polícia. Oh, o carro tomou. Oh, gente. Oh, o carro aí, Zé, mano. Vou ficar
trocou o pneu dele. Porque eu acho que não adianta, bom, né? É ele aqui, ó. Bam, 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 bam. Eu gosto vermelho aqui, ó. Nenhum deles tá funcionando, velho. Mano, vocês já estão vendo quando eu tô com a pressa. Bora ver. Bora ver? Não, esse não. Esse.
carteirão, viu, mano? Ferrado, velho. Ele dá ré sozinho. Não. Caraca, ah, esse carro é muito alto. Peraí, não. Tá teu. É meu, achei. É meu controle remoto. Grande? Da onde que assim é grande? Ah, você é pequeno. Será que eu não tenho? You're in good shape. Feel free to participate in any community app on Sundays.
no sou besta. Na verdade, mas... Só, já fez meu miojo? Já fez meu miojo? Ué, eu falei pra mãe fazer miojo pra mim, ela é muito burra. Ai, meu amor. Uma banana. Já que eu vou fazer esse assim, pra mexer com a minha mãe, deixa eu ver. Pra mostrar que eu fiz. Isso. Sozinho. Não, me desculpa, gente. Me desculpa, tá? Não era que eu tô gravando, mãe. Olha, olha os deles. Não. Olha o do deles. Olha aqui, velho. Calma aí. Calma aí. Não. Tá não. Gostei.
gente, eu achei muito perfeito. Isso é... Ah, não, sabia que eu ia cair na... já sei o que eu vou fazer, tu não tá bem, né? Opa! Eu acho... Nossa, tem um vigilador ali! Achei que já tá gravando. Thank you.
mentira. Ó, corta aqui. Ó, que tu tá ali. Meu remédio.